É impossível ser feliz sozinho. Sonho de ter a cópia da chave, um templo de mármore, uma casa na árvore E dançar na chuva. Voar feito nave, encaixar feito luva. Juras feitas mesmo após morte ou cárcere. Linhas que teci pra te vestir, pra te despir, Pra não investir mais despedidas. Sorriremos quando acordar e antes de dormir. Viveremos por todas as vidas e nos veremos em todas elas e nos teremos. E assim seremos, escrito como premedito. Pois quando o abraço do medo apertar a saudade, respire o ar que dividimos. É mais ou menos isso. Amor, aqui faz tempo que cê me ligou.